queiram beber. Olá, amiga, olá, amigo. Que alegria poder visitar a sua casa mais uma vez. Nós não estamos sozinhos. Mesmo em distanciamento, estamos unidos de coração. E muito além de nós, Deus está conosco. E aqui, Ele quer se manifestar em nossas vidas. O lema que quer nos guiar nessa semana vem de uma bonita história que Jesus nos contou e está registrada em Lucas 8. Ali Jesus explicou: as sementes que caíram em terra boa são aquelas pessoas que ouvem e guardam a mensagem no seu bom coração. São fiéis e produzem frutos. Vem conosco, vamos celebrar juntos. Será que você já teve a experiência, mesmo quando criança, de trabalhar na lavoura, no campo? Mesmo que responda não, eu tenho certeza que você vai entender. Na época de Jesus, o lavrador semeava a lanço. Essa técnica de semeadura nada mais era que caminhar com um bornal, uma sacola presa ao corpo, cheia de sementes. Essa pessoa saía pelo campo, pegando um punhado de sementes em sua mão e as lançava na terra. Dessa forma, as sementes caíam ao léu, ou seja, aleatoriamente. Bom, desculpa, tudo isso para agora sim poder ler com você uma linda parábola, uma narração comparativa que Jesus nos deixou. Uma grande multidão vindo de várias cidades veio ver Jesus. Quando todos estavam reunidos, ele contou esta parábola. Certo homem saiu para semear. E quando estava espalhando as sementes, algumas caíram na beira do caminho, onde foram pisadas pelas pessoas e comidas pelos passarinhos. Outras sementes caíram no lugar onde havia muitas pedras. E quando começaram a brotar, as plantas secaram, porque não havia umidade. Outra parte caiu no meio de espinhos, que cresceram junto com as plantas e as sufocaram. Mas algumas sementes caíram em terra boa. As plantas cresceram e produziram 100 grãos para cada semente. Eu quero ressaltar somente duas coisas. A primeira é que nós, como semeadores, apenas lançamos as sementes. Essas representam, no contexto da história, a mensagem de Deus. Ó, veja aí.
Podemos imaginar que sementes são palavras boas que dirigimos às pessoas. É sempre bom dizer palavras que toquem positivamente o coração de quem as ouve. Não é à toa que a mensagem de Jesus foi denominada como Evangelho, ou seja, uma boa novidade, uma boa notícia. Vamos ser também como Jesus, portadores das boas notícias. O segundo ponto que eu gostaria de chamar a sua atenção é que nós apenas devemos disseminar as boas novidades, as boas mensagens. O resto, ou seja, o crescimento, o desenvolvimento e a produção dessas sementes, não mais depende de nós. O que mais cabe a nós? O desejar bem, o querer bem a todos. E por isso, nós oramos assim. Deus, somos todos chamados a ser semeadores da boa palavra de Jesus. Uma palavra que acolhe, que inclui, que abraça, que é carregada de bondade. Que acima de tudo, nesse momento que vivemos, ela seja uma palavra de misericórdia, ou seja, um coração, cordes, um coração voltado ao mísero, ao pobre, ao necessitado. Abençoe e prepare os corações das pessoas para se afastarem do mal que vivemos em nosso tempo. Esteja ao lado dos doentes de todos os tipos, especialmente daqueles que sofrem com aquilo que atualmente muito nos aflige. Obrigado pela sua presença ao nosso lado. Amém. Tua palavra na vida é espelho que bem reflete onde nos vemos sinceros como a imagem de Deus nos abençoe e nos guarde. Que faça resplandecer o seu rosto em nossos rostos. Que tenha misericórdia de nós. Que Deus volte o seu rosto sobre nós e nos dê a sua paz. Amém. Boa semana. Fique bem. Fique em paz. Tua palavra na vida é espada tão penetrante que revelando as verdades vai renovando. Tua palavra na vida é luz que os passos clareia.